Salvador é tão linda, deve ser mó de boa. Rapaz, poxa. E ele não é tão doido não, que ele botou a escada ali pra subir ali, ó. Ele botou a máscara ali, ó. Poxa. Rapaz, é brincadeira isso aí, bicho. Brincadeira isso aí. Salvador não é pra amador não, meu pai, aí, ó. Você só puxa, vai. Ó, já torou uma abraçadeira, vai torar outra agora aí, já foi. Pega ele ali, vai dar uma...